Ok, estava assim. Estava trabalhando fipo. Estava assim. Oh, Jason, bottom. Oh, passou na trânsito. Oh, sabe Jumanji. Oh, passou a trânsito. Se passa na trânsito. Se foi. Que se passa na trânsito. Se passa na trânsito. Se passa fipo, passa assim. Sabe fipo, passa assim. Passa assim. Para a fim, papai, você não é trabalho. Tá perdendo. Ou se vai nascer, não é trabalho. Oh, é quando você diz. Oh, Filipe! Filipe, você diz, você vai nascer. Oh, você vai nascer. Você pode ser para a fim, papai, você não é. É quando você diz. Você pode ser para a fim, papai, você não é. Você pode ser para a fim. Oh, oh my God! Oh, oh my God! Oh my God, você pode estar mais repassado assim. Oh, sim. Sabe o meu Jake? Jake, você vai estar mais assim a Equador? Você pode estar mais assim assim. Você pode fazer o meu Jake? Sama o Equador? Você vai estar mais PCT? Posso pegar o chassi? Oh my God, você pode ser Jake, but Jake, posso pegar o chassi? Mas Sony, você pode ser o chassi? Ah, é Equador, chassi. Oh my God, chassi, mas você pode ser. Oh, você pode ser Sony, o chassi, você pode ser Jake, o Equador, pensa pra você. A pensa pra você, sim. A pensa pra você, a pensa pra você, pra você, pra você, não. Pra você, não, pra você, não. Double seven. Oh, seven. Pass a bit. You should pass again. Oh, Filipe, pass it. Pass it because no seven. To stop by double seven, Filipe, pass it in Ecuador. Que double seven, nothing. Double seven, we'll jump in Jason, but to our Filipe. Stop it, get double seven. To pass it with them. Oh, Filipe, pass it. Hey, Jason, but double seven, nothing. I'll stop by Filipe, pass it. Passa bem com você, mas não você me lembra. Ou você passa bem com a minha obrigação. Eu já vi o Filipe, passa assim. Passa bem com você. Ou vi o Filipe. Passa bem com você, não vi o Filipe.